terceira festa junina de Votorantim. Óbvio, corre pra cá, porque TVR, mais um ano aqui, recheada de brindes pra você, pra mulher, pro homem. Agora, eu vou citar pra você os nossos apoiadores que trouxeram brindes incríveis. Tenho que ler, gente, a memória não ajuda. É a NET, é a Cris Celebrar, Móveis Rústicos Senhor Teles, BM Salão Escola, escola incrível de estética e cabeleireiro, Mercado Jardim Clarice, Mega Model com grandes promoções aqui e modelos apostos, Alupais, Biomedicina e Estética, todo esse povo trazendo brindes para vocês. E aqui nós estamos com a Bia, essa linda loura maravilhosa que está aqui, aguardando a sua inscrição, não é isso, Bia? Para você ganhar esta linda bicicleta, olha isso! Se você não ganhar, eu quero, hein? Eu tô concorrendo também. Então, corre pra cá. Tá vendo essa urna aqui? Bia, o povo tem sorte nessa urna? Tem. Você é pé de coelho? Eu sou. É isso aí. Centésima terceira festa junina de Votorantim, TVR. Aqui apostos aguardando só você.